verdade, né? Vamos ver. Olha o Robson, não tá impedido. Vai fazer o gol. Gritou, bateu. Gol! É da Ferroviária com a dancinha do Siri, tudo. Vamos ver quem vai fazer essa cobrança. O Theo cobrou pro Fernando Luiz. Cruzou na área. O Robson. Gol! Batida direto do Osni. O Theo rolou pro Fernando Luiz, livre de marcação, que cruzou a meia altura. O Robson no contrapé do goleiro empata o jogo 3-3. O Robson tava merecendo esse gol. O Robson recebeu do outro lado o lançamento. O auxiliar número 1 mandou a jogada seguir, uma jogada duvidosa, mas o Robson teve toda a tranquilidade do mundo. Chegando numa boa jogada, se atrapalhou, perdeu a jogada. Olha o Marcelo, vai pra frente, tocou, olha a chance da Ferroviária. Vamos ver quem chega, é o Robson. Ou vai devolver ou vai direto. Tocou pro Marcelo, vai fazer! Gol! Aí a plaqueta número 2, mas vamos ficar no pênalti. Vamos ver essa cobrança do Robson. Já chegamos a 14:44, bateu o Robson. Gol! Tá livre de marcação, Robson vai fazer o gol, Gol! Robson bateu!
jogo com o Robson Goiano. É habilidoso. Atrás com... Inverteu a posição dos seus zagueiros. Robson Goiano, ele e o Silas. Aí o camisa 10. Vai chegando, bateu, que perigo. Houve o desvio do Gabriel. Um belo chute do Robson. Cruzamento é feito, saiu socando tudo lá. Aí o camisa 16. Mais atrás com o Robson Goiano. Partiu para cima do Cleiton. Cruzamento é feito na área, passou por todo mundo. Jogo. Então agora se inverte algumas jogadas e o próprio Fred torna-se uma alternativa para receber a bola. Robson Goiano vai fazendo fila. Caiu o árbitro, marcou falta.